Aventura de Bibi. Bibi escolheu um cachorro. Ai, acho que vou brincar com a gatinha. Vou pegar ele, vou brincar com ele. Vou apertar bem bastante. Bem bastante. Vou apertar bem bastante, porque eu não tenho bichinho de estimação em casa, né? Por isso, eu queria um cachorrinho. Já sei, amanhã é meu aniversário de 4 aninhos. Eu vou pedir pra minha mamãe comprar cachorrinho pra mim, mas não sei se ela vai dizer sim. Agora eu vou pedir pra ela. Desci. Deixa eu pedir pra ela. Mimi. O que, filha? Sente aqui no meu colo. O que, filho? O que você quer? Mimi, eu quero um cachorrinho de aniversário. Ai, filha, me desculpe, a mamãe está muito ocupada. Ai, tudo bem. Vou lá brincar com as minhas bonecas. Ai, o que eu vou fazer? Vou sentar aqui e vou ficar brincando com meu macaquinho sozinho. Surgiu uma ideia. Que tal eu ir falar bem de querida pra mamãe? Olha, eu fico aqui sozinho. Enquanto isso, no quarto, no sofá da mãe da Bibi. Ai. O que eu vou fazer? Ela quer um cachorro e é aniversário dela. Eu tenho que dar pra ela, né, gente? Acho que eu vou dar. Sim, eu vou até o pet shop perguntar quando é e eu vou comprar. Olá, tia Pet Shop, o que vai querer? Eu quero um cachorro, por favor. Tudo bem, aqui temos dois modelos. Tem o preto com branco e o bochechudo. Vou abrir pra mostrar pra você. Tem esse aqui que é super safadinho e ele adora brincar com crianças. Ele é muito negro. E tem esse aqui que é menina. Volte aqui, você não pode sair daqui. Esse aí é muito dorminhoco. Ele é bastante. Então pode ser este aqui. Ai, que ele é tão lindinho. Ai, olha que lindo, gente. Ele não é lindo? Eu vou mostrar tudo pra vocês. E esse aqui, o chachudo, que é da minha irmã. Tudo bem, pode ser esse pratinho com branco.
pra vocês que estão assistindo esse vídeo. Estou louco para fazer o vídeo com a minha dona. Nunca fiz. Eu vou ser do canal da Vitula Bibi. Tô louco pra ir pra casa. Ela vai ficar tão feliz. Muito obrigada, tchau. Claro, já chegamos. Essa casa é tão linda, pessoal. É, eu sei. Minha filha vai adorar você. Filha, eu tenho um presente pra você, você vai amar. Mamãe, é outro bichinho desses aqui, ó. Eu sei, você me deu o ano todo esse bichinho. Eu vou ter aquele negocinho de verdade. Então, um cachorrinho de verdade. Ai, ele é muito lindo, Mimi. Tem um olhinho amarelo. Eu adoro amarelo, não podia ser rosa, mas eu adoro o cachorrinho. Muito obrigada, Mimi. Eu amei. De nada, filha. Ele é o seu amorzinho. Eu fiz isso pra você se alegrar. Muito obrigada, mamãe. Eu amei. E dê um like, se inscreva no canal, pessoal. Estou muito feliz. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Se vocês gostarem, dê um like, se inscreva no canal. Tchau, tá? Tchau também. Ai, deixa aqui nos comentários que nome você acha que eu devo dar pro meu Totó, né, Totó?